És, mas é maluco, isto. Ah, já está. Meu Tony, foda-se. Eu só sei que a minha mulher não está em casa e quem é que me vai fazer o chá? Tem que ser eu, estou fodido. Outras? Foda-se o quê? Let's fuck them all. Foda-se o quê? Fica. Foda-se o quê? Ah, tu não me aparece aqui no... Não vi só ela. Há de haver uma season, se calhar quem vai é o Arnold Schwarzenegger. O quê? Já houve aqui o Rambo, o John McClane. Há de haver o. Depois, como é que vai chamar o. Já estás aí na torre, caralho? Ainda eu estou à partida, já estás na torre. Eu já estou a matar os gajos. Já matei dois. É, quem olha, tá aqui, já vou com o cara, já fui com o cara. O gajo nem me acertou, metade dos tiros nem me acertou. Hostile dropping into the area, watch the skies. Mano, estou preso aqui, mano. Mano, estou preso aqui, mano. Olha, olha, como assim, mano? Ah. Mano, eu não consigo sair daqui, mano. Onde é que está? Já. Agora deu, mano. What? Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Ainda mais tem um. Mano, esse jogo, mano. Foda-se. Mas já ganhaste, já podemos ir para a guerra. Já agora quero ter que estar aí, meu. Contracts, looting, or eliminating targets. Querem ficar na torre ou no hospital? Isso só tem agora. Cala a boca. Bem feito. Enemy soldier incoming. Olha, é o faz montanhas. Lá ninguém vê. Enemy fuel! Moving! Bem, se não derem vida, enemy vida. Soldier incoming! Specialist achieved! Tu estás onde? Estou aqui, onde eu matei. Enemy UAV overhead! Moving! Está um gajo lá em cima do hospital. Enemy team is tracking your costas. Position! Se eu fosse um zumbi, estava fodido, caralho. Fora que estou mesmo a rasca. Eu acho que está fodido, caralho. Sabe porquê? Porque já estás bem, hein? Das... Eu já estou aqui no meio da montanha. Olha aqui um airstrike. Ai, mas não. Oh, queres um airstrike? Não queres? Quero. Já vou buscar. Já me foderam, foda-se. Tinhas de ter fechado a porta, cara. Vem aí, gajo. Não disse? Foda-se. Aguenta, quanta energia tem? O gajo está a dizer que está nas montanhas a dar cobertura, não dá cobertura nenhuma. Este sniper que eu estou não é muito bom.
Tu também não és muito bom e andas aí, cara. A outra é melhor. Para longo alcance. Isto é mais para curto alcance. Enemies in the area. Bora, Sérgio. Enemy dropping into the AR. Olha, vou já te pedir. Dropping ammo. That's a lot. Enemies in the AT area. AT mine primed. Já pode sair do buraco, eu matei o gajo. Não, não, cuidado, cuidado, cuidado! Foda-se. Tens tudo, tu, pelo menos? Não. Foda-se, mano, é de impossível! É impossível! Foda-se! Tenho escudos, agora tenho escudos. Ainda tens aqui um foi. Eu meti ali a caixa de escudos e tudo, mano. Eu tenho um timing, mano. Está atrás de caixa, mano. Já, ali, eu já tinha. Eu apanhei do gajo. Eu vi o gajo. Foi, era meu, mano. Eu tinha, mano. Matou-me, mano. Foda-se, é um timing, mano. É impressionante, mano. Não tem tudo, mano. AT mine primed. Extract is standing by. Back here. Deposit what you have. Enemy dropping into the AO. Atrou um gajo. Aqui, já. Right there. Está em cima, está aqui em cima está um gajo. Enemies here! Hostile dropping into the area, watch the skies! Calling for fire on my target! Mandei um airstrike. This is Tracker 3-1, good copy. Aquele gajo está aqui dentro. Enemies in the area. Gajo está. You successfully defended your teammate. Já vai entrar, 20 metros. Taking ammo. Set to mine. Até meti umas caixas de missões aqui, tu vais meter outra. Não estou ocupado com essas cenas. Quem é que deixou aqui a porta aberta, não? O pai não está. Be advised, your teammate is behind the high ground. Foda-se, mano. É triste, mano. É ridículo, meu. Foda-se, mano. Eu olho para o lado e não tenho ninguém dentro daquela porta, mano. Foda-se, parece que é perfeito, mano. Olha só que eu ia entrar ali e olhar para a esquerda, não sei, mano. Enemies in the area. Onde é que está o gajo? Está aqui. A culpa é de Sérgio, pá. Enemies in the area. Set to mine. I'm taking fire! Pumba, vai para o caralho. Vai para o dinheiro. Enemy soldier incoming. That guy's right. Estamos rodeados, mano. Olha, está aqui um. Anda cá para dentro, Marcos. Anda cá para dentro. Foda-se, mano. Estão ali três gajos no telhado, ao caralho, mano. São dois, vai-se no telhado. Foge. Olha aqui dentro, cá dentro. Foda-se. Não consigo mandar a merda do balão, foda-se, pô, não quer que vire, é só o gajo. Este gajo tem a cabeça do Most Wanted, meu. Então o gajo está sempre fodido. Foda-se, é ridículo, mano. Quanto é que está em hotel? 0-0. Começou há 10 minutos. Que
que ganhar por 3 vezes depois da minha vida. Enemy UAV overhead. What is the care package? Estou aqui ao lado, Tomás, se quiseres vir ter comigo. Mano, vou para a guerra, que se foda, mano. Estou-me a cagar agora, mano. Já ganhas tu, né? Já, foda-se agora, mano. Foda-se, tem que matar este filho da grande puta, mano. Ao ver, não tenho que conseguir sentir tudo, né? Só para tu ver. Caralho, do Bairro já está outra vez a ganhar a puta do telhado, meu. A puta que pariu. Mano, é ridículo, mano! Calling for fire on my target! Pera, já me enganei no problema. This is loader 2-0, good copy. Cluster strike away. Olha, eu tô buscando uma cheia, mano. Foda-se! Foda-se! Front. Olha, agora não sei onde é que estava o meu balão. Reventaram o meu balão. Como é que é possível? Ao fim deste tempo todo. Friendly UAV overhead. Fuderam o meu balão. Quer dizer que ainda me vão apanhar o guito? Olha, pois foi. Ou foi alguns de vocês que mandou um balão? Eu mandei um balão, rebentaram, matei o gajo, apanhei o dinheiro e apanhei o balão. Ah, então não foi o meu. Waypoint mark, move! Tango! A cena é que eu queria me suicidar, agora já não posso. Para quê? Para vir para o pé de nós? Não, para mudar a arma. Ah, já encontrei. Já tem um balão. Então não ali. Já está. Agora é só. Enemies in the air. Loader 2-0, good copy. Cluster strike away. Onde é que mora no cabrão? Secure all cash supply. Hostile attack job and carry cash. Shoot it down. Olha, ainda tirei o coletão. Marked target for strike. Mano, o gajo acerta tudo, mano. Ah, vai impressionante, mano. É incrível, mano. Incrível, mano. Foda-se. Olha, mandei um abaixo. Em cima do hospital. Morreu. Agora estão fugindo de carro. Foda-se, mano. É impressionante, mano. Tango! Vambora aí, esse gajo está aí, o rei. Olha aqui, gajo. Ninguém dá cobertura, caralho. Está aí o Helio. Claro, devia dar cobertura, caralho. Estava no céu, mano. Estou no céu. Por isso mesmo. Tango! Está no céu, dá cobertura. Olha, já caiu mais um no telhado. Foda-se, é muito gajo novo, mano. Aí, mano, vou partir o comando, mano. Desce, mano. Enemy Hilo. Enemy Hilo. Tá um gajo aqui neste telhado. Que aparece logo dois, não sei de onde, mano. Foda-se, mano. Tu achou que ia dar um gajo, mano? É lá! Foda-se, caralho! A faca, mano! Tá em cima, tá em cima, tá aqui em cima! Move it!
Foda-se, já estou no chão. Quem é que ajuda? Quem é que ajuda? O gajo está por cima de ti, Hélio. Por cima de ti, Hélio. Ajuda, ajuda. Não, está por cima. O gajo está no chão. Quem é que ajuda? Estou quase a morrer, caralho. Olha, já foi o Hélio. O gajo por cima de ti, já morreu. Já. O Hélio, o gajo estava dentro de ti, caralho. De onde é que este gajo vem? Este gajo vem dentro de ti, ó Hélio. Tanto gajo. Está a chegar um gajo. Mayday. Não sei. Have I done? Já foi mais. E eu também. Esse gajo veio todo dentro de ti, ó Hélio. Foda-se. Throwing flash. Enemy dropping into the AR. Isso. Foda-se, mano. É impressionante, mano. O gajo está lá no caralho mais velho, mano. Não sei nem que o gajo está na mata, mano. É incrível, mano. Enemy dropping into the AR. Foda-se. Ah, completa, Sérgio. Não é hipótese. Não dá cobertura. Mas é que não dá cobertura, foda-se. Perdido pra caralho, tá no chaval, foda-se. Então, vinha aqui de paraquedas já de cobertura, né? Foda-se, calma. Então, o que é que andaste a fazer, Tomás? É, meu, foda-se, tá. Estou a tentar o jogo. Tá certo, Zé. Bora, vamos desligar? Ou ainda vamos fazer mais um, Hélio? Sérgio? Ainda fazes mais um ou não? Alô? Estou. Fazes mais um ou não? Faço. É mesmo o último. É o último, caralho. Jogas mais e estás calado. Não, o conjunto Mas. Também vai avisar para o FIFA, portanto. Mas. Tomás. Olha, saem do grupo. Quem é que é o capitão? Era ele. A ver se ele se junta. Convido. Oh, well, eu já não tinha aqui há uma data de tempo, meu. Então. E ainda mato mais gajos que tu. Matas o caralho, pá, estás a brincar ou okay. Quê? Nossa. Matas um jogo ou outro, mas olha lá, é totalidade. Jogas então, 24 horas por dia, eu jogo uma vez por ano, bem aqui mato mais gajos que tu. Tu matas mais gajos do que eu porque eles saem dentro de ti, é mais fácil, mas o caralho. Que vergonha. Só... Pá, que vergonha. Pá. Tu só te viras, os gajos saem dentro de ti, tu viras, tu não, é de ser computador. É nada. É porque os gajos saem dentro de ti. É mais fácil. Vocês aí no controle da PlayStation 4 têm que meter o dedo no analógico, dar a volta, meter o dedo no cu e virar e o caralho e não matam ninguém. Agora aqui não. Aqui é só zuca, tranca pouca e o caralho e já se dá. Foda-se. É, fodeu-se. É só te virar para trás e os gajos a saírem e tu a matá-los. É. Foda-se. É diferente. Computador então, e não, PlayStation. Eu não sei. Depois o Gil vem jogar comigo, olha. Fica chateado. O gajo só apanha gajo de computador ou caralho. Tem o Tomás. O Tomás já não vem. Eu convido aí. O gajo morreu tantas vezes que ele já não vem. É culpa de Sérgio, não há cobertura aos mais novos.
Era dizer a cena para limpar a tua visão. Você marcou o Vandes, meu. Estás a ver, Aurélio? Diz. Tens aí o vídeo da cena para limpar a televisão ou o computador. Isso é marca holandesa. É, eu já vai sair de merda, mas eu vou lá ver. Filha da puta. Isto limpa tudo, pá. Isto limpa tudo. Isso é, cara. Tá aí, Tomás. Não vai? Já o convidaste? Eu não tenho. Como é que eu deixo já não. Deixo já não. Vá, vamos ao último então. É sério? Já. Yeah. Ah, isto não é para toda a gente. Vai. Espera aí. E depois do jogo, joga. Depois do jogo o quê? Segue. Go. Depois do futebol. Depois do futebol, há de ser meia-noite e qualquer coisa e quer ver se durmo. Só estou com uma hora de sono e tu, em cima. Sérgio? Não é isso. Tenho de ir dar assistência à mulher. E tu, Sérgio? Tenho de ir dar assistência à mulher. Ah, pá, eu não sei, não. Vou perceber, mas eu já devo ter como. Já devo estar com uma broa do caralho depois do futebol. Foda. Eu tenho que estar o jogo ainda. 0-0. Pô, deixa 0-0. Enquanto é que eu estou a fazer. Enemy Hilo! Enemy soldier incoming! Tango. Esse é para ir para a guerra. Eu não percebo essa merda. Mano, tiros a bala passa para eles, não faz nada. Certo. O Eldo quer abafar a palhinha. Secure cash by completing contracts, looting or eliminating targets. Eu gosto disto, olha. Eu gosto disto. Do quê?
a filmes meus, mas eu não te mando a ti, tu és mais educado. Olha, vou partilhar. Voltei. Ao serviço. Como é que tu foi? Olha lá, estamos aí para o campo de combate. Isto é... Enemy dropping into the area. Tem que ir para o outro lado. Não tenho nada assim. Não, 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 caralho. Também eu, mas não contou. Já encontrei aqui um sítio. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Está a dar a vida dos gajos. Hostile maneuvering. O que é? Morto, mataste? Não matei ninguém? Mataste? Não matei ninguém? Não matei ninguém? Te mandei tiro, tirei-lhe o escudo, mas o gajo matou-me a mim. Quem é que seja aqui? O sniper, está aqui o sniper. Agora fica tu snipadas. Ready for action. Quem é esse gajo que anda aqui ao pé de mim? Alô? Yeah, dai, let's go. Waypoint one. O gajo do guia tá aqui. Na mira já foi bem. Enemy soldier incoming! Filha da puta! Ah, Deus! Um morro, foda-se, fiquei preso na porta. Como é que eu fiquei preso na porta? É que eu não percebi. Eu não estou com uma granada, meu, foda-se. Fucking animals. Dirty animals. Só vejo este gajo a apontar, a tirar fotografias aqui com esta merda. Tem que tirar o tolo da tenda. Foda-se, eu nunca vi. Tirar o tolo da tenda, já vês melhor. Vamos para a guerra e está ali só a tirar fotografias. Wait, go on. I'm coming, hold on. Hold on. What? Kepa. AT mine crime. Respire en el micro. Posto cu aquí. Hostile dropping into the area. Watch the skies. A fuck animal. I go on, do you want your stuff? Boba. Got it. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Airstrike, you are cleared hot. Enemies in the air. Zero, copy. Cluster strike away. Enemy UAV on the air. Throwing flash. Enemy soldier is coming. Lighting me up. Soufflard, stop soufflard, putain, ton micro. Enemy soldier incoming. Caraca, filha da puta.
Eh, mi cago in tu madre che te parli io, frode puta! Enemy dropping into the AO! Caralho! Tô kill lá com o cara. Enemy spawn lane pro caralho falar aí. Prends le cancer à tout nino et finir, fils de puta. Mouta, filha da puta. Filha da puta. Filha da puta. Located the bounty contract. Hello? Oh, filha da puta. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. Hostile maneuvering. Mark the hostile vehicle. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Most wanted target eliminated. Contract failed. Enemy UAV overhead. Ah là, t'as compris, moi aussi je tombe. Et c'est qu'est-ce qu'on va faire? Je vais t'as compris, le t'as compris. On continue ou pas? Bonne malade, de putain, mangeur de saucisse. Y'a la puta. Viens back over, viens further, further. Non, ils vont meter, mais c'est au gage, mouti, qu'est-ce que c'est? Ils vont meter un ou un mouti, caralho. Ah, filha da puta, porra, filha da puta, bem feito, filha da puta. Fala francês, cara, tu gajo. Filha da puta. É. Ui, ui. Oh, yeah, yeah, yeah. Filha da puta. E já vai foder outra vez. Então. E já me fodeu outra vez, foda-se. A mina nem os escudos tira. É incrível. Foda-se. Onde é que vocês andam, caralho? Este anda com uma arma dourada toda a paneleira, anda aí sempre aí com o coxaltos. O outro é só o gajo a sair dentro dele. Anda o filho da puta aí dentro. Tango. Ah, puta que pariu, cabrão. Espera aí. Ah, ok. Boa, boa. Foi esse gajo. Esse gajo foi o gajo que está a tomar o... Yeah. Olha, caiu um gajo. Tá bom. Enviado. Pô, senhor, eu vou mutar este filho da puta. Eu já o mutei. Meu. Ai, foda. Bounty target identified. Slot the bastard. Porra. Não sei lá o que o gajo também tem. Deve ter muita coisa. Specialist achieved. Queria mandar o guia. Ah, deve ser. Vocês estão a ouvir? Vocês estão a ouvir o. Yeah. Yeah. Ah, então deve ser disso. Ah, mesmo que seja disso, então não fala que deve ser, começa logo aí a chama a tratar mal. Foda-se, ela que o tratou mal, caralho. Então, e o gajo não começou logo, aí, aí, caralho. Anyone use this? O gajo não sabe falar português, ou porra. Estava a falar espanhol. Olha, espera aqui, tem que atender. Alguém foi um helicóptero. Ah, foi eu, filho.
Ali o bônus especialista. O que é que tens de fazer com esse bônus? O bônus é estar sempre a regenerar as armas, as granadas. Ya, yeah, mas tu não tens de fazer nada, é automático, né? É automático, sim. Demora é bem de tempo a encher, mas... Mark target for strike. Não dá nada. Não dá nada. Cala a boca. Cala a boca. Impact, don't join. É. É, é. É, é. Olha, o teu primo vai morrer outra vez. Vamos, está na vez no comboio. Eu vou ver se consigo spinger lá. Vou dar se tudo vais embora, deixas-me aqui também. Agora fico aqui sozinho, sem boia nem nada, o copo está a foder-me. Calling for fire on my target. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Impact, no joy. Andas aqui. Okay. Well. Okay, don't go in, you get it.
Não tenho que ver, mas já te digo. Está 1-0. Quem é que está a jogar, Eli? Aí, caralho, 6 minutos de desconto já. Tá? Zero. 45 mais 6. Airstrike, you are cleared hot. This is loader 2-0, good job. Cluster strike away. Allied cluster strike inbound. Bye. Agora já está. Na vez da segunda parte. Hélio. Bounty target is down. Well done.